ele tem um tipo de formação, né, uma construção do seu ser social, a sua subjetividade, não é Wikipédia. Né? Então, é claro que o Marx, quando a gente depara com Marx, a gente vai se deparar também com algumas dificuldades. Né? É, muito bem, mas isso, digo, não é só do Marx, isso é de grandes autores. Né? Qualquer autor bastante profundo, extenso e dedicado no sentido de tem contribuições profundas para a humanidade, para pensar a humanidade, não será fácil. Né? Cito autores que, claro, a partir da minha perspectiva, né? Mas Shakespeare, né? Se a gente achar que vai ler Shakespeare e vai encontrar em Shakespeare um tratado estilo Wikipédia, né? Sobre o teatro, está enganado. A gente tem que fazer o quê para entender a proposta teatrológica shakespeariana? A gente tem que ler o Shakespeare, né? E assim vai com os vários outros autores. Né? O pessoal fala Aristóteles é difícil. É, claro que é difícil, né? Um autor de mais de 2000 anos atrás. Mas a questão é, a gente precisa ler os autores, né? O Marx não é diferente. Então, não tem nada. A gente tem que parar de mistificar o Marx, né? Ah, Marx é inacessível. Não, aí já está errado, né? Está correto que é difícil. Mas que é inacessível... Perdão. Que é inacessível, tá errado, né? Tá errado por quê? Porque Marx é acessível. Aqui, a prova viva disso somos nós. Quando nós falamos de Marx, sobretudo em relação ao método, aí, que é o nosso objetivo aqui, né, discutir o método a partir dessa obra aqui, aí a coisa fica mais complicada, né? Porque, quando a gente fala de método, normalmente a tradição hegemônica, digo, a maior parte dos pensadores, dos intelectuais, pensa o método como dentro da tradição moderna, né? Vamos chamar assim, dentro de uma tradição influenciada pelo David Hume, Francis Bacon, que são autores fenomenais, esplêndidos, importantíssimos. Mas é uma perspectiva de método, né? E é a perspectiva até hoje hegemônica. Estou falando, gente, do século XVI, século XVII e até os dias de hoje, uma posição hegemônica de compreender o que é o método. Nós chamamos isso de tradição epistemológica. Né? Marx faz parte dessa tradição epistemológica? Não, não faz parte. Marx tem uma outra perspectiva de método. Então, aqui é importante. Então, Marx não tem uma única resposta. Existe, em relação ao método, várias perspectivas. Marx tem uma perspectiva para apresentar, tudo bem? E é uma perspectiva bem diferente da epistemológica. E isso causa um choque muito grande. Né? Porque, dentro da perspectiva epistemológica, sobretudo pensando nos clássicos da epistemologia, a gente tem um conjunto de regras, né, e procedimentos a serem realizados. Né? Isso é chamado comumente de método. E não está errado. Na perspectiva epistemológica, é isso mesmo. Né? É um conjunto de procedimentos que devem ser seguidos e que têm a pretensão de ser universal, aplicado em qualquer parte do mundo, chegaremos a resultados, chegaremos à realidade da coisa. Bom, isso é uma perspectiva. Né? E ela não é menos importante, ela é muito importante, já que ela é hegemônica, claro que ela é muito importante. Agora, a perspectiva de método em Marx é bem diferente da epistemológica. Né? Não é só bem diferente. É uma perspectiva que é crítica a essa tradição epistemológica. Né? Vou tentar apresentar isso em poucas palavras ousadas aqui. Então, quando a gente vai estudar a obra 18 do Brumário e tentar pensar o método em Marx, prioritariamente eu estou falando do quê? Eu estou falando de tentar entender o método do Marx. E agora eu vou tentar colocar uma palavrinha diferente, que é muito comum no nosso vocabulário língua portuguesa. Vamos tentar entender o caminho do Marx. Tudo bem? Método nesse sentido, de caminho feito, de percurso realizado para poder fazer algumas considerações sobre o mundo real, sobre a realidade histórica. Esse é o objetivo do Marx. E ele tem um método realmente para isso. E aqui nessa obra do Brumário, é que ele vai apresentar, não só nesta, mas no caso nosso, na obra 18 do Brumário, de Luiz Bonaparte, Marx usa a perspectiva materialista da história que ele e o Engels vem desenvolvendo durante esses anos 40. Né? Então, na obra aqui hoje, 18 do Mário, nós temos um exemplar de como trabalhar na perspectiva metodológica marxiana. Né? Então, eu estou tentando escolher as palavras aqui para ser bem entendido por todos. Né? Então, assim, Jean, então, se eu quiser entender o método de Marx, é só ler essa obra? Não, não é isso. O que eu estou querendo dizer é que, nesta obra, assim como em outras obras do Marx, aqui nesta obra nós temos um uma belíssima demonstração de como é que se usa o método marxiano para entender a realidade. Tranquilos? Nada mais disso que eu quero dizer. Né? A princípio, então, nós encontramos uma aplicabilidade, né, do método marxiano.
Então, vamos falar um pouco sobre essa aplicabilidade. Ou seja, é uma forma de entender a história, é uma forma de explicar a realidade. E, no caso aqui, a realidade política da história da França. Tranquilos? Vamos fazer aqui agora uma exposição muito delimitada. Em dois momentos. Primeiro momento, uma análise externa ao livro e depois a gente vai uma análise interna ao livro. Elas não são separadas, só didaticamente aqui, para me fazer bem entendido. Então, vou falar de elementos externos. A obra, depois eu falo da obra. Tudo bem? Então, vejam só. O primeiro aspecto aqui externo é entender o contexto, né? Contexto histórico. Eu costumo chamar isso de texto e contexto, né? O que significa? Em que momento histórico essa obra foi produzida, né? Como ela foi produzida? Então, vamos lá. O ano de publicação é 1852. O que está acontecendo em 1852, 51, até um pouco antes? A gente precisa entender essa história para poder entender o contexto, né, em que a obra foi produzida. Então, primeira coisa que eu sempre coloco, quando vai analisar a questão externa, a questão histórica, onde o texto se insere, né? Marx vivia um momento de grandes convulsões políticas, momento de crise do capitalismo, momento de crise política, crise econômica, né? Então, Marx vive a partir de uma Europa em convulsão política, em todos os aspectos, pessoal, em todos os aspectos. Só que Marx não está na França, né? Essa história que ele vai analisar é a história da França. Ele está fazendo essa análise a partir da Inglaterra. Ele já mora em Londres, nesse período de 1851, 52, né? Vai para lá no finalzinho de 49. E a partir da França, da Inglaterra, ele vai analisar a história da França. Aqui já tem um aspecto externo muito importante. Qual é? O caráter de globalidade. Anota isso para quem está estudando com a gente, né? Globalidade, vamos chamar assim de totalidade histórica. Ele está, a partir da Inglaterra, sem restrições, analisando a realidade em outro momento. Isso é muito importante, né? Porque ele acredita que aquilo que acontece na França está conectado com a Inglaterra, está conectado com a África, com a Ásia e com a América. Então, essa ideia de totalidade histórica é muito importante, porque é um conceito do Marx que já comparece nas obras lá de 44, 45 e 52 aqui, não vai ser diferente, né? Essa categoria de totalidade é extremamente importante para a gente entender como Marx procede para entender a realidade. Qual que era essa totalidade? Nós temos um período muito anterior a 52, né? Que é a Revolução Francesa. Todo mundo já ouviu falar da Revolução Francesa, de 1789. Então, olha, tem um recuo gigantesco. 1879, a Revolução Francesa, coloca a burguesia no poder. Isso é muito importante, porque se inicia uma nova fase da história das potências europeias em relação ao regime, à forma de governo e à própria visão de mundo. Você pode chamar isso de cosmovisão sem nenhum problema, né? Ou seja, uma nova forma de entender o mundo. É o mundo moderno, que é o mundo burguês. É o mundo dirigido pela burguesia, pelo projeto da modernidade, né? Que é construído muito antes da Revolução Francesa. O fato é que a burguesia, enquanto classe social, chega com a Revolução Francesa no poder. O poder, gera, no poder do Estado. Começa a governar o Estado Nacional Francês. E ao governar o Estado Nacional Francês, implementa uma série de políticas. Poderíamos chamar hoje aqui de políticas, é o que chamamos aqui hoje, políticas públicas. Na época, essa expressão de hoje vem de lá, né? Ou seja, lá se fazia uma política pública no sentido de atender todas as necessidades de toda a população do território francês. Muito bem, essa é a proposta. A prática, a realidade dessa proposta foi um pouco diferente. A burguesia chega ao poder com a Revolução Francesa, né? Promete igualdade a todos e efetiva a igualdade jurídica, né? Então, todos passam a ser iguais perante a lei, etc. Isso influencia as constituições até os dias de hoje. O fato é que, na realidade, além do formalismo, e aí é um ponto importante, né? Porque antes da Revolução Francesa, as pessoas eram tratadas como senhores e servos, né? Agora não, são todos cidadãos e cidadãs, né? Homens e mulheres. Agora, o Estatuto de Cidadania é algo extremamente importante se a gente pensar o século XVIII. A questão é que esse Estatuto da Cidadania dá igualdade jurídica, igualdade de direitos, mas num campo, num aspecto jurídico. Na prática, existia muita desigualdade ainda, muita desigualdade. O voto era censitário, né? O voto, mesmo sendo universal, ó, todos podem votar. Opa, não, calma aí. Todos de acordo com a contribuição de impostos, né? Então, as pessoas desempregadas, que não tinham contribuição, que pagavam imposto, não votavam também. Então, observe que tem limites
né, nessa institucionalidade em que a burguesia está colocando uma nova forma de governo, uma nova forma de Estado. Então, isso é muito importante, embora esse recuo que eu estou fazendo, vocês estão observando, professor, eu recuei muito. O livro do Marx é de 1852. Eu estou lá na Revolução Francesa, eu vou ser rápido, mas vocês vão observar, espero, a importância desse processo histórico. A burguesia chega ao poder, governa o Estado, né? Mas ao governar o Estado, governa para uma classe social, que é a sua, a classe dos donos de propriedade privada, dos meios de produção, ou seja, os burgueses. E burguesa aqui, mais uma vez, senhoras e senhores, nunca com pejorativo, nada disso. É uma burguesia, classe social, beleza? Aqui, hoje, nós podemos falar, é uma categoria sociológica, né? É uma categoria marxiana para poder analisar a história do mundo ocidental. Então, nesse aspecto, a classe burguesa chega ao poder e passa a governar de acordo com seus interesses de classe. Temos um problema aqui, Marx vai dizer. Isso aqui tudo é o capítulo 1, viu? Que eu estou fazendo um resumão aqui. Temos um problema aqui. Por quê? Porque a burguesia não chega ao poder sozinha. A burguesia, lá na época da Revolução Francesa, chega ao poder dirigindo o terceiro Estado. O terceiro Estado são burgueses, pequenos proprietários. Eu não estou colocando com os dedinhos aqui, mas, por favor, é um conjunto de classes sociais que compõem o terceiro Estado. A principal classe é a burguesia, que está dirigindo o processo revolucionário. Só que ela não faz isso sozinha, aí está o problema. Ela faz isso com o apoio da maioria do terceiro Estado. E qual é a maioria do terceiro Estado? Os trabalhadores, né? Os camponeses e trabalhadores urbanos. Pequenos proprietários também, é claro, né? Então, quando a burguesia chega ao poder com todo esse povo, né, a classe dos trabalhadores, e passa a governar só para a sua classe, que é a burguesia, os trabalhadores não ficaram calados. Os trabalhadores continuaram reivindicando. E aí? Quando é que irá se efetivar essa proposta de igualdade, direitos iguais, de verdade, de fato, para nós? Então, a classe trabalhadora vai estar sempre cobrando a burguesia, porque é muito importante isso. Marx entende, e nós aqui devemos entender o autor, né? Então, portanto, não é opcional, ele entende que a classe trabalhadora é que faz a burguesia chegar ao poder. A burguesia está dirigindo o processo, mas ela não faz a Revolução Francesa sozinha, ela faz com a maior parcela da população da França, que são trabalhadores. Diga-se aqui rapidamente, principalmente camponeses. Guarda isso, gente, camponeses. A maior parcela da população na França. Então, o que acontece? Desse processo, agora eu vou avançar, desse processo da Revolução Francesa até, por exemplo, 1848. Então, vamos devagar, porque aqui deu mais ou menos uns 50 anos, 55, beirando 60 anos da Revolução Francesa. Para nós aqui parece muito tempo, mas não é muito tempo, não. Fizeram a Revolução Francesa em 1789. 1848, a burguesia continuava no poder, tudo bem? E continuava não atendendo às demandas da classe trabalhadora. E o que é a classe trabalhadora nesse percurso longo da história? Desde a Revolução Francesa até 1848, e aqui as datas são importantes para a gente ter uma noção do tempo e espaço. O que fizeram os trabalhadores e trabalhadoras nesse período? Do início do governo burguês com a Revolução Francesa até 1848. Sempre cobraram a burguesia. Sempre tentaram se organizar para reivindicar a efetivação da igualdade dos direitos conquistados, dos direitos humanos, do direito à terra, do direito ao voto, do direito à educação, do direito à participação política, né? Ou seja, do direito à organização política. E cada vez mais que a classe, quando chega a burguesia no poder, e cada vez mais que a classe trabalhadora busca cobrar, reivindicar a efetivação desses direitos formais, a burguesia cada vez mais reprime a classe trabalhadora. O auge dessa repressão é 1848. Em 1848, a classe dos trabalhadores ela tinha passado por uma transformação muito grande, né? Ou seja, os trabalhadores não são só trabalhadores no sentido isolado. Existe uma classe especial de trabalhadores que o Marx vai chamar de proletariado. São os trabalhadores que vendem força de trabalho e recebem um salário por isso. Tudo bem? Então, existe a classe trabalhadora minimamente, suficientemente organizada enquanto classe. O que, que significa dizer isso? Marx quer dizer, a classe trabalhadora, todo mundo que é trabalhador sabe que é trabalhador, correto? Mas agora uma outra coisa é a gente saber que juntos, milhares de pessoas são trabalhadoras e que vivem só do trabalho. Então você tem uma série de revoltas na Europa acontecendo em 1848, que é a Primavera dos Povos, né? Primavera por conta do momento lá da estação do ano que aconteceu. Então, você tem uma série de revoltas de trabalhadores, né, reivindicando o quê?
aquilo que a burguesia lá atrás tinha prometido, mas não havia, havia cumprido. Então, você tem a perpetuação da repressão. A burguesia que chegou, então, olha lá, aqui é muito importante, a burguesia que chegou ao poder com a classe dos trabalhadores não atende o que tinha prometido para os trabalhadores. Ao passo que os trabalhadores reivindicam tudo isso, ela reprime, ela, o governo burguês, reprime. O que é essa repressão? Estou falando de prisões, estou falando de essa condenação de morte, exílio, né, perseguições. Então, a classe trabalhadora vai dar uma resposta a toda essa pressão, essa perseguição, né, que são as revoltas liberais de 1848. Essa burguesia vai promover um banho de sangue, né? São as revoltas que começam em fevereiro de 1848 e se estendem, por exemplo, em Paris, na França, sobretudo a cidade de Paris, até junho de 1848. São as revoltas de junho, em que o povo foi massacrado, os trabalhadores foram massacrados. Isso vai colocando o quê? É um conjunto de experiências para a classe trabalhadora. No caso, uma derrota muito grande. Mas, por um outro aspecto, vai dizer o Marx no 18 Brumário, também demonstra uma vitória da classe trabalhadora. Porque 1848, sobretudo em junho, foi um massacre, conhecido também como Massacre Vermelho, que o governo burguês massacrando, sem piedade, os trabalhadores que reivindicavam melhores condições de vida, vai significar uma vitória no aspecto qual? Um aspecto que diz o seguinte: a classe trabalhadora foi derrotada, mas ela avança, ela dá um passo positivo, qualitativo, no processo de consciência de classe. Não é mais um grupo de trabalhadores reivindicando particularmente um direito, mas uma classe reivindicando direito. Isso não vai mudar, né? Isso vai só se intensificando, embora o mês de junho foi considerado um mês sangrento contra a repressão, etc. Então, Marx está numa Europa dentro desse contexto. E, em linhas gerais, nós temos lá, então, a ascensão da burguesia junto com os trabalhadores, foi fundamental. Uma vez no poder, a repressão aos trabalhadores. Os trabalhadores não são passivos, isso é importante. Não são passivos, também revoltam-se, né? E, é claro, serão reprimidos. O passo é que o Marx está analisando dizendo o seguinte: olha, há uma instabilidade muito grande na Europa, sobretudo no caso francês. É importante considerar que o Marx, na análise do Marx sobre a realidade, ele considera como fundamental a identificação das classes sociais. Então, isso é muito importante. Parte da burguesia, por mais progressista que fosse, republicana, democrática, via no proletariado uma ameaça iminente à manutenção do seu poder. Por isso, o posicionamento. Se no início foram parceiros, aliados, nesse segundo momento, lá pelos anos de 1848, a burguesia vê o proletariado como a grande ameaça. E aqui, senhoras e senhores, é muito importante isso. Porque quando nós consideramos, junto com Marx, que a burguesia, a partir de 48, sem restar nenhuma dúvida, a partir de 48, observa que existe um grande inimigo, um novo inimigo no horizonte, que não é mais a monarquia nacional, absolutista, os senhores feudais, mas sim uma nova classe que vinha surgindo, que é a classe do proletariado, que é criada por ela mesma. Então, quando a burguesia olha no horizonte e vê que os reis não são seus principais inimigos mais, mas existe um outro inimigo de classe, que é o proletariado, a repressão não parou até hoje. Né? Não parou até hoje. Então, aqui é um aspecto importante. Eu estou ainda na parte da análise externa, tá, pessoal? Que é uma análise histórica, do contexto que a obra vai ser produzida. Já a gente já entra na obra em si. Então, o Marx está olhando para a história da Europa e está vendo todo esse processo de ascensão da burguesia, junto com o proletariado colocando-se como classe e a burguesia desesperada, né? E desesperada a ponto de que vai reprimir gigantescamente esses trabalhadores que ousavam a se organizar. Agora é importante. As revoltas de junho de 1848, o Junho Sangrento, é um episódio importante que aconteceu na França, mas não é um episódio isolado. A gente está vendo revoltas acontecer na Alemanha, chamava-se Prússia na época, né? Em Colônia, na Alemanha, no norte da Itália. Né? Então, são várias revoltas que estão acontecendo, né, na Europa, que representam isso, ou seja, um descontentamento da classe trabalhadora com a burguesia, que ela ajudou, de uma certa forma, no caso francês, a chegar ao poder. Então, isso é extremamente importante para considerar esse contexto histórico da obra do Marx. Né? Então, Marx entende que é preciso analisar essa história
para entender o que está acontecendo. E aqui eu vou finalizando o primeiro momento, dizendo o seguinte: para Marx, o tempo presente é algo extremamente importante, relevante, se quisermos estudar, analisar, entender o que está acontecendo ali naquele momento que nós vivemos. O tempo presente é esse momento que nós vivemos. E por que ele é importante? Porque é ali, no tempo presente, no nosso caso, por exemplo, agora, é no tempo presente que nós respiramos, que nós fazemos trocas gasosas, que nós somos tristes ou felizes, vivemos bem ou mal, morremos ou, evidentemente, constatamos a nossa existência, a vida, né? Então, o tempo presente é um momento histórico privilegiado do pensamento do Marx. O Marx, ele, para entender o tempo presente, o que ele faz? Ele faz esse retrospecto que eu estou aqui, muito simplificadamente, fazendo, né? Ou seja, ele, para entender o que está acontecendo hoje, agora, eu preciso olhar para a história. Por isso, muitas pessoas vão chamar o caminho que o Marx faz, o método do Marx, de materialismo histórico. Tudo bem? Então, aqui, já vou afinando para entrar na obra. Então, essa perspectiva histórica do Marx, prefiram falar dessa forma, ao invés de método materialista histórico, dialético. É um negócio grandão que acho que não diz muita coisa. Agora, a gente precisa entender que esse método do Marx é o método histórico. Esse método histórico não é um conjunto de receitas. É uma coisa mais difícil. Então, essa perspectiva histórica do Marx para entender o presente, que normalmente se chama de materialismo histórico, dialético, o método de Marx, não tem problema, a gente não precisa se matar por conta disso, mas precisa entender que não é um conjunto de regras, é uma análise profundíssima da história, que deve ser feita por Marx, foi feita por ele, e aqueles que querem trabalhar na perspectiva marxiana não podem fugir dessa regra. E aí teria até uma regra, me desculpe, né, um pouco contraditória. Mas essa perspectiva, né, se eu quero entender o presente hoje, por exemplo, 2020, eu preciso entender a história que fez chegar esse 2020. Então, aqui, eu já disse em outros momentos, vou precisar repetir com todo carinho, para trabalhar com a perspectiva e entender a perspectiva do Marx, para depois trabalhar com essa perspectiva, a gente tem que partir de uma perspectiva outra, que é considerar que sem história não tem conversa. Não tem conversa mesmo, pessoal. Ah, eu não gosto de história. Ah, história eu dou só uma olhadinha assim, en passant, por cima. É, não dá, não pode, né? E eu diria que qualquer método, na realidade. Então, o método do Marx, ele exige de nós muitas coisas. Uma delas é conhecimento histórico. Por isso, muitas pessoas, quando se deparam com este livro aqui, livro, inclusive fininho, acham ele muito difícil. Claro que não era nada facílimo, né? Senão estaria lá na Wikipédia. Mas por quê? Uma das dificuldades, são muitas, mas acho que a mais clássica, a mais corriqueira, é que muitas vezes a gente não conhece a história da França. Por isso que eu gastei um momento dessa palestra inicial para falar um pouco dessa história, né, que para o Marx está dada, ele não precisa ficar explicando muito isso, né? Agora, passou-se muito tempo, né, e a gente, se a gente não tiver esse conhecimento mínimo que Marx já apresenta aqui como dado, a gente não consegue realmente entender, principalmente os nomes que aparecem, os personagens, os ministros, os presidentes, os parlamentares, os partidos que existiam na época. Então, é claro que isso é o Marx, né? Não vai ser diferente, pessoal, se hoje em dia nós começássemos a falar de presidente Bolsonaro, ministro Guedes, ou falar do Lula, daqui uns 50, 100, 200 anos, né? Vai ficar difícil para quem estiver lendo esse texto. Então, história é fundamental, né? Então, ponto de partida importante é conhecer a história, e não só a história da França, no caso especificamente, porque está falando da questão política na França, mas a história no sentido amplo do termo, né? Quando a gente não tem esse conhecimento, e ele é totalmente acessível, né? Ele é acessível, não é impossível tê-lo, né? Fica realmente difícil. E eu diria que fica praticamente impossível trabalhar, sobretudo trabalhar, entender, e mais ainda, trabalhar com a perspectiva histórica que o Marx apresenta, né? Então, entender a história é fundamental. História de qualquer objeto de análise que a gente tiver, né? E agora, atenção, entender a história para o Marx não é simplesmente para falar, olha, eu manjo como foi a Revolução Francesa. Eu sei, eu tenho um conhecimento gigantesco e vou fazer uma conferência belíssima sobre as relações humanas na pré-história. Todo conhecimento histórico para o Marx tem que estar focalizado. Para nós não é obrigatório, tá, gente? Mas a gente precisa entender o que pensa o autor. Para o autor, todo estudo da história é para entender o presente. Então, aqui, é importante para a gente poder entender por que eu insisto muitas vezes, né, e muitas outras pessoas que estudam Marx insistem, é claro, né, em falar em tempo presente.
Porque esse é o tempo de fato que nós vivemos. As pessoas de carne e osso estão vivas, respirando, com demandas diversas, né? Então, estudar a história é para entender o presente, o tempo que nós vivemos. Tranquilos? Então, isso é central no pensamento do Marx, e eu vou ousar dizer o seguinte, isso é um aspecto central no método do Marx. Eu vou parar de fazer aspas quando falar método, tá bom? Método no sentido de caminho. No método do Marx, o conhecimento histórico é o primeiro passo fundamental. Sem ele, né, não consegue nem entender o que o Marx está falando. Então, pois bem, continuando. Eu fiz toda uma divisão aqui sobre a história da Primeira República, Segunda República, Terceira República Francesa, mas isso transformaria a nossa palestra em uma aula de história, por mais que seja valiosa, imprescindível. Não dá para fazer isso aqui. Mas eu queria chamar a atenção para o fato de que a história da França, no pensamento do Marx, ela está dividida em alguns períodos, né? E esse período da Segunda República é o momento em que Marx vai publicar a obra. Então, vamos agora, uma vez feita essa análise, muito brevemente, muito ousada da minha parte, sobre o processo histórico, vamos entender o ano de 1852, 51, 52. Né? Então, observa, 1852 já aconteceu a Revolução Francesa, já aconteceu a Primavera dos Povos, Revolta dos Trabalhadores, e como a Revolta dos Povos, Primavera dos Povos, sobe no governo francês um político. Cai o Luiz Felipe, que era o rei da França naquele momento, em 48, cria-se um governo provisório. Do governo provisório sai ali um novo presidente, que era o momento da Segunda República Francesa. Esse presidente é o Luiz Bonaparte, né? Ele se coloca como Luiz Napoleão Bonaparte depois, mas é o Luiz Bonaparte. É uma figura política no mundo francês que se reivindicava a ser sobrinho do Napoleão Bonaparte, o Napoleão, o imperador lá, o primeiro, né? De 1804 a 1815, foi o imperador da França, ele era um sobrinho, né, se colocava como sobrinho do Napoleão, e com o direito de herdar todo o capital, vou chamar assim, muito com aspas, todo o capital político que o tio tinha deixado no imaginário na história da França. Né? Muito bem, o fato é que Luiz Bonaparte, ele se elege presidente, né, da República Francesa, nesse momento, que a gente vai chamar de Segunda República Francesa. A Constituição estava sendo reelaborada, a Constituição não permitia, né, a reeleição, ele vai fazer toda uma instrumentalização para conseguir mudar essa Constituição, né? Ele vai ser candidato depois efetivamente como presidente, não como governo provisório, mas como presidente, não poderia se reeleger, ele consegue se reeleger, uma espécie de golpe, né? Ele se reelege e dá início a esse momento que o Marx vai estar analisando aqui no texto. O que que Marx analisa no texto? Atenção agora. O governo de 52 em diante, o Marx não está analisando aqui no texto, né? Seria anacrônico. O texto foi publicado em 52. Então, ele analisa esse momento anterior, né, da queda do rei Luiz Felipe da dinastia de Orleans, né, a ascensão de Luiz Bonaparte, e toda uma articulação política que o Luiz Bonaparte faz para manter-se no poder, enquanto presidente. Golpe seria uma outra coisa, um golpe que vai levar ele ao título de imperador, etc. E tal. Vou fazer com calma. Então, nesse aspecto, o Marx está analisando, lembra, o tempo presente dele. E ele estava analisando ali que aquilo ia dar ruim. Por quê? Ele vê que a classe trabalhadora, no ano de 48 até os anos 50, estava derrotado qualitativamente pela vitória, enquanto consciência de classe, há um salto. Mas, na prática, há uma derrota do proletariado. Né? Você tem a burguesia lutando entre si pelo poder, e você tem Luiz Bonaparte, uma figura, um fanfarrão, poderia traduzir assim, né? um desclassificado, um declassé, ascendendo ao poder. Como é possível, e aqui é uma questão central, Marx vai tentar responder isso, como é possível um fanfarrão, como é possível um déclassé ascender a República, ao poder da República Francesa? Como a burguesia permitiu, enquanto classe dominante, né, classe trabalhadora está totalmente esfacelada pela repressão, como a burguesia permite um déclassé chegar ao poder, um desclassificado? Bom, não usem isso que eu estou falando aqui como receita para entender os dias de hoje. Né? Embora os dias de hoje nos remeta
gigantescamente essa análise do Marx. Mas atenção, senhoras e senhores, Marx está analisando Luiz Bonaparte e não Jair Messias Bolsonaro. Há características em comum? Muitas, muitas. E por isso quem está fazendo essa palestra, essa pesquisa, né? Marx ajuda, nos ajuda diretamente a entender a realidade do nosso tempo presente. Mas não é receita, né? Marx tem lá o Bonaparte, Luiz Bonaparte, que é um fanfarrão, um déclassé, um desclassificado, né? Quando falo déclassé, eu estou tentando ser elegante parar nessa palavra déclassé, mas eu poderia adjetivar de mil outras formas que seriam todas honestas. Como nós também temos um presidente hoje, presidente também, brutal, um déclassé, né? Um déclassé, um desclassificado em todos os aspectos, absolutamente em todos os aspectos. Mas voltando, Marx não dá receita para entender a nossa realidade. Nós aqui hoje, 2020, estudamos Marx para entender lições. Isso é importante, não exemplos, mas lições. Ajuda, nos ajuda a pensar, né? Porque esses bonapartismos continuaram existindo. Então, voltando. Então, Marx está tentando responder isso no livro todo, né? Qual é o objetivo? Entender como Luiz Bonaparte consegue chegar ao poder, como a burguesia permite isso, né? Como, agora, e aí eu vou tentar fazer um... dar um spoilerzinho, né? Porque nós temos um tempo aqui de comunicação e debate. Ele vai dizer: a burguesia permite Luiz Bonaparte chegar ao poder e governar a França, porque mais do que Luiz Bonaparte desclassificado, a burguesia tem uma preocupação maior, maior, que é justamente aquele aspecto positivo que eu disse, que com, no que diz respeito à classe trabalhadora. Há uma consciência de classe em construção. A burguesia sabe muito bem que o grande inimigo dela não é o Bonaparte desclassificado, mas a própria classe trabalhadora, que é central. O que é central? Poderia fechar a palestra por aqui. O que é central? Repetindo. A burguesia, desde o início do processo revolucionário, mais do que nunca, nos anos de 48, ela observava que tinha um grande inimigo no horizonte, que não era mais a nobreza, nem os déclassés desclassificados, mas sim a classe do proletariado, que propunha uma revolução socialista já nesse momento, né? Então, para evitar que a classe trabalhadora tivesse grandes representações no parlamento, ou ainda, né, destituísse a burguesia, o Estado burguês, né, da realidade francesa, com a revolução, ela preferiu permitir que um desclassificado chegasse ao poder na França, desde que isso garantisse o afastamento da classe trabalhadora, dos socialistas, do perigo vermelho, como se falava na época, né? Então, olha a capacidade que tem a burguesia, né? Colocar a França na mão de um desclassificado, depois a gente vai falar daqui a pouquinho um pouquinho mais sobre essa desclassificação do Luiz Bonaparte, desde que afastasse e não permitisse, por exemplo, a classe trabalhadora chegar ao poder. Então, isso é muito importante, esse caráter de classe. Marx entende nesse livro que existem classes predominantes. Classes predominantes. A burguesia e o proletariado. Tem uma classe de nobres feudais ainda? Tem? Remanescentes? Tem. Mas as grandes classes são os burgueses e os proletários. E a burguesia, todas as vezes que se sentir ameaçada, ela vai preferir entregar o poder do Estado nas mãos de um energúmeno do que permitir com que a classe trabalhadora chegue ao poder com a proposta socialista. Isso, pessoal, não se reverteu de 1851 até os dias de hoje. A classe dominante, quando vê a classe trabalhadora organizada e reivindicando, né, melhores condições de vida, sobretudo quando na pauta se tem como programa político o socialismo, que era o caso do Marx, a burguesia trata de agir com toda a força que tem, inclusive deixando chegar ao poder um desclassificado. Repito e concluo essa parte. Desde a época do Marx até os dias de hoje, se for preciso entregar o poder nas mãos de um ditador, entregaremos. Um conjunto de ditadores, entregaremos. Se for necessário para evitar a ascensão da classe trabalhadora, a revolução socialista, entregar o poder nas mãos de um fanfarrão, nós entregamos, né? Tá aí o Bolsonaro, que não deixa o Marx ficar desatualizado, né? Bom, então são tantas coisas para dizer, são algumas palavras, né? Então vou tentar amarrar agora aqui para a gente poder logo em seguida fazer um debate, né? Caso tenha algumas perguntas, etc. Então, observa, o texto do Marx está dividido em 7 capítulos. Esse livro, ele foi escrito para ser publicado em 1852, foi,
ele foi preparado para ser publicado nos Estados Unidos. Olha que interessante isso, né? Mostra um caráter internacional da produção intelectual dos revolucionários, dos militantes revolucionários. Ele mora em Londres, está analisando uma realidade política da França, e esse livro, será essa análise, será publicada nos Estados Unidos, em Nova York. Um ex-militante, um companheiro militante de luta do Marx, tinha se mudado para Nova York. Tem toda uma história para contar aqui, explicar, né? Mas estou tentando ser sintético. É o Weidemar, né? Ele vai ter uma proposta de publicar uma revista chamada A Revolução, da Revolution, né? Em Nova York. Estava mudando, mudou-se para a Europa, América, morava em Nova York. Essa revista não deu muito certo, era para ser uma revista semanal, e esse texto ser publicado em vários fascículos, várias edições, né? Por isso que esse formatozinho de 7 artigos aqui, daí juntou, deu um livro. Só que, infelizmente, ele não conseguiu fazer como ele propunha. O livro acabou saindo, publicado em Nova York, primeira edição em 1852, mas com 1.000 volumes, uma tiragem de 1.000 unidades, muito restrito. Pouco desse livro conseguiu circular os ambientes revolucionários, mas o fato é que ele foi publicado, né, na revista da Revolution, que teve só essa edição e acabou, né? Por conta de grana, questão financeira, de continuar o projeto editorial em Nova York. Ele foi publicado, então, vejam bem, é um livro publicado em Nova York, em alemão. Então, sobretudo, os germanofônicos é que leriam este livro, e parte da publicação foi para a Europa, e Marx se engajou em distribuir com os livreiros e os militantes na Europa nesse momento, mas o número era muito pequeno, 1.000 livros, né? Mas foi um livro que foi publicado, então, nesse sentido, e tem essa proposta. É um livro que foi escrito em fascículos. Cada capítulo é um fascículo, né? Juntou-se tudo isso, né, entre 51, final do ano, dezembro de 51, né, e começo do ano de 52, ele manda tudo isso de uma vez só para o Weidemeyer em Nova York, ele publica esse livro e sai aqui com, hoje, né, 7 capítulos. Durante os anos 70, depois da morte do Marx e até hoje, esse livro é publicado dessa forma que nós conhecemos, né? Mas a princípio eram fascículos, tudo bem? Então foi juntado. Mas não são artigos perdidos, são artigos escritos em uma sequência para virar um livro, só que publicado de forma separada, para que as pessoas pudessem ter acesso. No final das contas, publicou tudo junto, os 7 artigos, e eu vou me deter a eles agora aqui rapidamente. Então, nesse primeiro capítulo, né, do 18 Brumário, é bem essa análise histórica. Então, o Marx tenta fazer um apanhado da Revolução Francesa, com foco em 48, né, e a ascensão do Luís Bonaparte. No capítulo 2, ele fala, então, dessa decadência da República Francesa, né? Mas é uma decadência no sentido do poder da burguesia, né, e a ascensão do Luís Bonaparte. No capítulo 3, ele fala, no capítulo 2, a derrocada da democracia, do republicanismo, da República Francesa, né, e depois, no capítulo 3, a derrocada da democracia, né, dos direitos de expressão, perseguição à liberdade de imprensa, né? O capítulo 4, aí sim, o capítulo 4, queria chamar a atenção para ele, porque o capítulo 4 ele vai falar dessa ascensão do Luís Bonaparte. Então, observe o seguinte, vocês já sacaram que eu não vou falar estrictamente do conteúdo de cada capítulo, mas em relação ao caminho que o Marx faz, em relação ao método que ele faz. Então, Marx, capítulo 1, uma historicidade, como eu fiz aqui para vocês, né? Muito mais profundo aqui no texto, é claro. Capítulo 2, os problemas em relação ao governo republicano. Capítulo 3, os problemas em relação à democracia republicana, os limites da democracia republicana. Ele vai analisar no capítulo 5, a ascensão do Luís Bonaparte. E aí eu quero chamar a atenção para o capítulo 6. Eu vou quase finalizar por aqui. É no capítulo 6 que Marx vai apresentar, de novo, um conceito que ele já está apresentando desde a época da ideologia alemã, que é o conceito de Lupen proletariado, né? O lupen proletariati. O que significa esse lupen proletariado? Significa um setor social extremamente importante para entender como é que um declassé, como é que um desclassificado, como Luís Bonaparte, consegue chegar ao poder. Com a crise da burguesia, o medo da burguesia, que é a classe trabalhadora chegar ao seu poder, a existência gigantesca de um subproletariado, que é o lupen proletariado, e esse elemento lupen proletariado é extremamente importante para entender, junto com a crise da burguesia, a ascensão desse desclassificado, desse declassé ao poder da República Francesa, né? O capítulo 7 fala da vitória, 6, perdão, vitória, ascensão, e depois a vitória, necessariamente, e o capítulo 7 é um resumão de tudo,
né, que ele apresentou. Então, observa. Nesse livro, 18 Brumário, Marx analisa a história da França. Primeira consideração, a história da França, não só detida a história dos franceses, mas a história da França em uma totalidade histórica. Como um momento da história do capitalismo europeu, né, em que a burguesia teme, repito, teme, né, a classe trabalhadora, sobretudo a política e a proposta dos comunistas, dos socialistas, de fazer uma outra sociedade que não a capitalista. E esse temor é extremamente sério, porque os socialistas são radicalmente reprimidos, perseguidos e presos, né? Isso é muito importante. É, ao mesmo passo que há um enfraquecimento dos trabalhadores, sobretudo dos socialistas, enfraquecimento no sentido da disputa interna entre os burgueses, para garantir que a república, o Estado capitalista, vamos chamar assim, a economia capitalista no Estado burguês, se mantivesse de pé, a burguesia prefere deixar e contribuir para a vitória de Luís Bonaparte. Há uma possibilidade de recuperação da classe trabalhadora e um governo dos trabalhadores. Isso é levado extremamente a sério pela burguesia. O Luís Bonaparte, ele é um déclassé, disse aqui o Marx, né? Um desclassificado. O Luís Bonaparte já tinha tentado dar vários golpes na época do governo do Luís Felipe, da dinastia de Orleans, né? Antes de 48, né? Mas aí, em 48, literalmente, Luís Bonaparte não precisa manter um golpe, ele chega ao poder, fará outros golpes para manter-se no poder. Mas ele cria uma coisa muito importante no ano de 1849, que é, vamos chamar assim, os dezembristas. Os dezembristas são, vamos chamar assim, uma confraria, uma organização composta por pessoas que apoiavam Luís Bonaparte. Essas pessoas eram desde pequenos burgueses, grandes burgueses, mas tinham um elemento social, como Marx analisa, muito importante nesse clube dezembrista, que vai ajudar depois a compor o Partido da Ordem. Mas isso é uma outra história, etc. Então, esses dezembristas, essa Sociedade Filantrópica 10 de Dezembro, que era conhecida assim, nome oficial, tinha um objetivo, como qualquer entidade filantrópica, ajudar a sociedade francesa, fazendo caridades, etc. E tal. Mas, na realidade, Marx vai dizer, não tem nada de filantropia. É um conjunto de pessoas extremamente ligadas ao interesse de ascender e fortalecer o poder do Luís Felipe, do Napoleão Bonaparte, desse governo declassé, desclassificado. E aí, para finalizar, eu cito o próprio capítulo 6, em que ele define, atenção, dificilmente Marx faz definições fechadas, acabadas, mas ele vai fazer algumas caracterizações do que seria esse lupen proletariado. Agora, atenção, para a gente não finalizar equivocadamente. O lupen proletariado foi muito importante para a ascensão do Luís Bonaparte, esse governo declassé, desclassificado. Mas é claro que outros setores da sociedade que não eram do lupen foram fundamentais, sobretudo os burgueses. Tranquilos? Agora, observem quem é literalmente essa sociedade 10 de dezembro. Né? É o lupen proletariado. E lupen proletariado aparece já aqui neste livro, da ideologia alemã, quando Engels e Marx estão criticando a base de apoio do Max Stirner, que é um outro filósofo idealista daquele momento que eles estão criticando. Aparece uma frasezinha rapidinha aqui no manifesto do Partido Comunista, que é o lupen proletariado, mas é aqui, no capítulo 6 do 18 Brumário, que Marx vai deixar super nítido para nós quem é esse tal do lupen proletariado. Eu vou fazer a leitura um pouquinho rápida para vocês. Na página 91 dessa edição da Boitempo, ele diz o seguinte. Em relação à Sociedade 10 de Dezembro, que era o grande núcleo de apoio do Luís Bonaparte. Essa sociedade data do ano de 1849. Sob o pretexto da instituição de uma sociedade beneficente, o lupen proletariado parisiense foi organizado em sessões secretas, sendo cada uma delas liderada por um agente de Bonaparte, e tendo no topo um general bonapartista. Bonapartista aqui são os defensores do Luís Bonaparte. São rufões decadentes, com meios de subsistência duvidosos e de origem duvidosa. Rebentos arruinados e aventureiros da burguesia. Eram ladeados por vagabundos, soldados exonerados, ex-presidiários, escravos fugidos de galeras, gatunos, trapaceiros, batedores de carteiras, prestigiadores, jogadores, cafetões, donos de bordéis,
funileiros, mendigos, em suma, toda uma massa indefinida, desestruturada e jogada de um lado para o outro, que os franceses denominavam de boemia. Com esse elemento, que lhes eram afins, Bonaparte formou a Sociedade 10 de Dezembro. Vou aqui sugá-los com uma leitura maior. Mas essa definição, por favor, é uma caracterização. Definição é a força da minha expressão, né? Marx não fica fazendo definições. Essa caracterização do que é a Sociedade 10 de Dezembro é importante para a gente entender qual foi a base de apoio de um governo do Luiz Bonaparte, desse bonapartismo. E isso é muito importante para que lá naquele tempo presente o Marx entendesse como foi possível um Bonaparte chegar ao poder. E aí eu vou ousar, não é Marx, é eu sendo ousado. Como é que hoje os governos bonapartistas são constituídos? Um governo bonapartista é um governo em que o executivo busca se fortalecer enfraquecendo o executivo. O governo bonapartista é aquele em que o poder executivo busca apoio gigantesco nas forças das armas, seja das forças armadas ou das milícias. Um governo bonapartista é um governo radicalmente autoritário, ditatorial, mas que quer se mostrar como carismático. Eu sei que todo mundo deve estar pensando no Bolsonaro, que é o atual momento nosso, que nós temos presente. Está errado fazer isso? Não, não está errado. Ficaria errado se a gente pensar que Marx está analisando Bonaparte. Né? Desculpe, o Bonaparte de hoje, né? O Bolsonaro. O texto do 18 Brumário nos dá lições de como entender esse tipo de governo desclassificado, que mesmo sendo incompetente em muitos aspectos, tem uma certa competência que faz com que a burguesia o legitime no poder. Então, repetindo algumas características de um governo bonapartista, tanto na época do Marx como hoje. Né? Por isso, a permanência da atualidade desse pensamento aqui do Marx para ajudar a entendermos o mundo hoje. Um governo bonapartista ele é um poder em que o presidente tenta subjugar o legislativo a todo momento, tenta ignorar o judiciário, se apoia nas forças armadas, se apoia nas milícias e tenta, ao máximo, fazer um discurso de defesa nacional, um nacionalismo, em que ele tenta se colocar como carismático diante do povo. Seja oferecendo hoje, né? Claro, hoje. Seja oferecendo cloroquina ou qualquer outro tipo de coisa. Pois bem, então, o texto do Marx, em relação ao método, nos ensina, nos coloca lições de que, para entender o tempo que nós vivemos, a gente precisa entender a história que deu vida a esse tempo presente. Esse é o primeiro aspecto. Outro aspecto é entender quais são as classes sociais que na disputa política existem. Por exemplo, não dá para falar que existem ETs disputando o governo da França, mas dá para falar que existe uma burguesia. Dá para falar que dentro da burguesia você tem briga entre eles mesmos. E eu preciso entender quem são eles, quem são esses grupos das classes sociais. Tudo bem? Eu acho que isso é muito importante. E no aspecto ainda sobre o lupen proletariado, eu só queria dizer o seguinte. Lupen proletariado não é uma categoria moralista. Né? Quem não presta é lupen. Hoje em dia, virou xingamento, lupen proletariado. Nada mais distante do pensamento do Marx. É fato. Muitos usam lupen para falar, ah, isso é um lupen. Não, desclassificado no sentido de pejorativado. Não. Lupen. Perigosa por quê? Porque age de acordo com seus interesses particularistas, né? São oportunistas. E é claro que os governos desse tipo, bonapartista, se apoiará no lupen. O lupen daquela época, eu acabei de ler para vocês, uma pequena caracterização do Marx. Claro que hoje nós temos que ler e analisar quais são as classes hoje, quais as disputas entre as classes sociais hoje e quem são os oportunistas de hoje. São muitos setores. Então é um trabalho difícil, um trabalho árduo de ser feito, mas tem que ser feito para aqueles que querem, né, pesquisar e transformar o mundo para trás dos militantes. Bom, gente, é claro que são muitas coisas para falar, e aqui foi só uma palestra para colocar alguns apontamentos. Eu organizei uma hora de fala, já passei 8 minutos. Finalizo, então, né, trazendo essa sintetização de questões metodológicas. Lembrando, senhoras e senhores, método aqui, questões metodológicas, é no sentido de como entender o mundo que nós vivemos, a nossa realidade. Né? Então, eu tenho que considerar a história. Eu tenho que considerar quais são as classes sociais que compõem, dão vida a essa história. Né? Não é simplesmente, vou fazer um exercício muito ousado. Se eu quero entender o bonapartismo do Bolsonaro hoje em dia,
considerando que fosse um governo bonapartista, e eu acredito que é, eu preciso entender não só o Bolsonaro e os ministros do Bolsonaro, isso é fundamental, mas eu preciso entender como foi possível uma ascensão de um Bolsonaro. Como é possível, por exemplo, as reformas que ele está fazendo, chamando de reformas, né, e que na realidade são as, é a destruição dos direitos trabalhistas, destruição e ataque gigantesco da classe trabalhadora e, no caso ainda, sobre a pandemia, né, o assassinato gigantesco, o genocídio que está sendo promotor de um grande genocídio. Para explicar isso, eu não posso só fazer uma condenação moral do governo atual, que eu estou chamando aqui de bolsonarista ou ainda do Jair Messias Bolsonaro. Eu preciso entender como isso foi possível. E sem análise histórica, a gente vai ficar reproduzindo o que as grandes revistas falam, ou o que eu acho, só a minha opinião, né? Agora, para fazer uma análise no caminho, ou ainda inspirados no que o Marx fez, eu preciso fazer um estudo gigantesco do que está acontecendo, né? Não só do governo Bolsonaro, do que vem antes do governo Bolsonaro, para entender como foi possível a população brasileira, por exemplo, eleger presidente desclassificado, né, como Jair Messias Bolsonaro. Beleza? Então, eu finalizo por aqui a parte da apresentação e já vou abrindo para os debates, comentários, perguntas, etc. Lembrando que o objetivo foi fazer uma análise exaustiva da obra do texto, que não é possível em uma palestra, mas apontar algumas ideias, alguns apontamentos, para não ser redundância, mas apontar algumas considerações sobre a importância dessa obra, o que ela fala, o que ela traz para nós, e, sobretudo, o que ela nos traz hoje, a título de contribuições para entender o nosso tempo presente. Mas deu uma lição no sentido de receita, mas de ensinamentos, de perspectivas, de reflexões, traz muita coisa. Eu diria, então, essa é uma obra imprescindível para a gente entender governos como o do Bolsonaro, Donald Trump, ou qualquer governo do mundo capitalista em crise que nós vivemos. É isso. Eu agradeço vocês por ficarem aqui até agora. E vocês podem fazer as perguntas aí, abrindo o áudiozinho ou coisa do tipo. Oi. Sim. Tudo bem? Tudo bem, quem fala? Briana. Boa, sim. Eu tenho duas questões. Quando os Bonaparte ascendeu, né, que tu falou que os grupos proletariados ajudaram, né, foram importantes para a ascensão, tinha realmente alguma conspiração para a ascensão dos comunistas no poder, dos proletariados no poder? Ou era só, tipo, que nem aqui, ficam falando, porque para evitar o comunismo votaram no Bolsonaro? Ou era realmente tinha? E outra coisa, os grupos proletariados... Oi. Só um minutinho, que eu vou aumentar aqui, porque eu não estou conseguindo ouvir, eu não consigo ouvir o finalzinho da pergunta primeiro. Só um minutinho. Você pode repetir o finalzinho da sua primeira pergunta? Se realmente tinha uma conspiração para os proletariados ascenderem ao poder, ou se era só algo... Que nem uma mentira, que nem aconteceu aqui no governo Bolsonaro, que não tinha conspiração nenhuma para os comunistas. Nem durante a ditadura, não tinha. O João Goulart não era comunista, então. Ou era só realmente uma conspiração, ou realmente tinha. E se os lupin proletariados poderiam ser considerados como os capitalistas sem capital? Pessoal, vou fazer bate-bola, tá? Conforme vai respondendo, vai perguntando e vou respondendo. E aí você já se prepara aí para fazer a segunda pergunta, quem tiver. Então, Guilherme, obrigado pela tua pergunta. Essas duas perguntas são muito importantes. Então, vamos lá. Diferente do 64 no Brasil, lá tinha sim, né? E a classe trabalhadora tentou fazer uma série de revoluções no ano de 1848. Né? Então, assim, não era uma... Essa ascensão do proletariado era um desejo gigantesco de boa parte do proletariado e de mais. Não só era um desejo de ascender ao poder, mas não era um desejo de ascender ao poder republicano, do Estado burguês, mas de implantação do socialismo. Isso já amedrontava brutalmente a burguesia. E isso vai fazer com que ela entregue. Então, a resposta é bem, espero estar sendo claro, né? Diferente do plano Collor, né, do Getúlio Vargas, em 1937, os comunistas querem
querem tomar poder, então ele dá um golpe em 37, ou ainda em 64, Perigo Vermelho, etc. e tal, é diferente desses dois episódios da história do Brasil. Lá em 48, você tem uma ascensão gigantesca da classe trabalhadora, e não era, era verdade, né? Não era uma falsa conspiração, existia realmente mesmo. Tanto que a burguesia ela vai massacrar essa revolta dos trabalhadores, sobretudo aqueles que defendiam o socialismo, né? E vai nas eleições tratar rapidinho, mas rapidinho, de colocar um candidato, se eles não tinham um acordo num candidato único deles, desculpe, se entre os burgueses existia uma disputa para ver qual o candidato que ia vencer, eles chegaram rapidamente em um acordo que tem que colocar um que representa todo mundo. E esse um foi justamente quem? O Luiz Bonaparte, né? Então, sim, existia, sim, esse perigo iminente, né? Perigo na perspectiva da burguesia, claro, né? Na classe dos trabalhadores era uma perspectiva de melhorar a vida, né? Muito bem. Lupin, a segunda questão, né? A segunda questão foi fantástica, né? Veja, a outra também foi, tá? Mas a questão é que essa aqui é muito interessante, né? Porque, veja só, me corrija se estiver entendendo errado, Briana. O Lupin proletariado hoje é o capitalista sem capital? O que seria isso? Deixa eu entender bem. Serão aqueles que não têm propriedade nenhuma, não são capitalistas, mas defendem o capitalismo? Essa turma que pega bilhão, não gosta de empregado, é a turma que, por exemplo, aprende, sei lá, velho civil, já acha que é imperialista inglês? Se for nesse aspecto, sim, Briana. Tá, agora, muita atenção. O looping proletariado não é só um setor. Você viu quando eu fiz? Por isso que eu fiz questão de ler o Marx. São vários setores da sociedade. Aqueles que não têm propriedade, certamente, é uma característica do looping, né? E aqueles que não têm e defendem o capitalismo, certamente é uma característica de todo o looping. Seja o operário, muitas vezes, o trabalhador do comércio, que pega o busão o dia inteiro, no caso da operária, que sofre um assédio gigantesco, né? Machismo, etc. e tal, no final das contas, está lá defendendo o Bolsonaro, né? Isso é um looping. Então, sim, classifica-se como looping, né? Aquele negócio, tem até uma série de memes hoje em dia, né? Que mostra assim, a pessoa não tem nada, vive de salário e acha que é capitalista. Agora, tem que tomar muito cuidado com as generalizações, né? Às vezes não é looping, né? Mas agora, aquele que está engajado, né? Vamos pegar o exemplo dos bolsonaristas que estavam acampados em Brasília até esses tempos atrás aí, né? Muitos ali são operários e operárias, digo assim, operários e operárias são trabalhadores, né? Tem nada, estão até gastando dinheiro, pouco dinheiro que tem, né? Se endividando para poder fazer esses atos, etc. e tal. São pessoas que, se são oportunistas, se são pessoas que estão ali porque vão conseguir uma boquinha, acreditam nisso? A gente está falando do Lupin, né? Agora, então, o Lupin hoje não é mais o Lupin da época do Marx. Por quê? O Marx chamava de Lupin, aqui em 52, no Instituto Primário, ele foi ampliado, gente. Ele foi muito ampliado. Então, não é só as prostitutas que são looping, os michês, donos de bordéis que são looping. Tem uma série de outros setores da sociedade, né, pequenos proprietários, falidos, ou trabalhadores, que se enquadram no looping. Tem um estudo do Marx, não é estudo, tem um conceito, que ele, nesse conceito de looping proletariado, a definição que ele coloca, mais ou menos definição, no Manifesto Comunista é muito rica, ou seja, não é xingamento do Lupin. Lupin é uma classificação de uma parte da sociedade. Qual? Aquela que não tem que possuir nada, ou possuir foi arruinada, e são oportunistas. Né? Tem pessoas que não são assassinas, mas vai trabalhar para a milícia. Então, são pessoas que não são narcotraficantes, mas por não terem mais nada, vão trabalhar para o narcotráfico. Né? Tem pessoas que, por não terem mais nada, vai balançar a bandeirinha do Bolsonaro na esquina, ou de outros partidos também. Porque é uma forma de sobreviver, né? Então, oportunista nesse sentido. Tudo bem? Mas os alienados, então, não seriam considerados. Então, aí que está o problema da generalização. Porque, por exemplo, se a situação é de alienação, e aí teria que discutir o que é essa alienação com mais cuidado também. Porque, veja bem, uma pessoa ela pode ser chamada de lupin proletariado. Você é um lupin, como xingamento. Sendo que, na realidade, o que ela não teve acesso ainda... é uma consciência crítica do mundo que ela vive, né? Então, muitas vezes, a pessoa está alienada, e eu tenho muito cuidado quando eu uso esse conceito, né? Alienação, alienado, desdobra assim a palavra. Mas se a pessoa é alienada,
demanda explicar melhor o que é alienado, né? Mas se é uma pessoa que não tem uma consciência de classe ainda, a classe que ela de fato pertence, existe, ela não pode ser considerada um lupen proletariado, né? E, tem muita gente aí, vou dar um exemplo, Briana, que ajuda você e acho que todos nós a pensarmos. Tem muita gente que não tem consciência de classe e não é novidade não ter consciência de classe, né? Pelo menos da classe trabalhadora, que votou no Bolsonaro. Pessoas que não são oportunistas necessariamente, não são ditadoras, não são fascistas, deu um monte. Hoje a gente vê esses bolsonaristas arrependidos, muitos deles, que passaram a ter uma consciência do que se tratava. Outros não, né? Não tem esse firme e forte defendendo o mito, né? Isso é típico do Lupe mesmo, né? Tem uma concepção de onde ele está, mas sabe que ele pode ganhar alguma coisa com aquilo, né? O oportunismo. Tudo bem? Então, assim, nem todo mundo que é alienado em relação à consciência de classe é necessariamente um lupo, né? Mas a alienação comparece, sem dúvida, um lupo proletariado. Professor? Sim? Então, pelo que eu estou entendendo, esse lupo proletariado é uma parcela que pode ser do proletariado, pode ser ali da classe média, pensando nos pequenos burgueses quebrados, né? Organizado num sentido reacionário, ou de reafirmar o capitalismo. Então, pelo que eu estou entendendo, uma das características do Lupin é necessariamente ser organizado. Feliz de te ver, Lucas. Sim, sim. É isso mesmo, organizado pela classe dominante, né? Lembra que o Marx ele faz referência aos dirigentes, vamos chamar assim, os quadros do Luiz Bonaparte, intelectuais, militares, generais, eles vão organizar essa turma, né? Então, a resposta é um grande sim. Sim, são organizados, né? São organizados para serem usados, né? No sentido político, no sentido militar, no sentido político amplo do termo, né? Para poder matar, perseguir, né? Existia muito isso, são as milícias. Essa palavra é utilizada até hoje. A polícia militar também poderia ser considerado lupin proletariado? Eu acho que é uma categoria diferente, né? Por quê? Porque a polícia militar, vamos chamar assim, a Guarda Nacional lá daquela época, são servidores do Estado. Então não dá para enquadrá-los assim necessariamente como lupin, né? São servidores que estão ali com posição muito, recebendo um salário, inclusive, né? Então são desclassificados nesse aspecto, né? Agora, se a gente pensar as milícias militares, não tem dúvida, a gente está falando do lupin, né? Mas, a princípio, o soldado do Exército ou da Guarda Nacional francesa, eles não são necessariamente lupin, né? Eles são funcionários do Estado, são servidores. Eles são importantes, eles são muito importantes para organizar o lupin. Inclusive, gente, uma das características do bonapartismo, lá e hoje, é justamente esse aparato dos servidores públicos, né? O inchaço gigantesco da máquina pública, em que aspecto? No aspecto de favores mesmo. Opções, gente, é que eu escolhi muito o que falar para vocês aqui, tem muita coisa para dizer ainda. Ou seja, há uma briga gigantesca para cada vez mais o orçamento da República Francesa ser maior, para poder dividir, pagar propina. Estou falando de pagar milícias, estou falando de processo de corrupção, compra de votos, cala a boca daqui, cala a boca de lá na base do dinheiro, um espetáculo de corrupção. Isso é típico das repúblicas democráticas da burguesia. Beleza? O Lupin, ele nem sempre vem vinculado ao oportunismo, então. Nem sempre vem vinculado ao oportunismo. O oportunismo é uma característica central do Lupin, né? É muito importante dizer que o Lupin proletariado, uma das características centrais dele é o oportunismo, exatamente, né? Agora, nem todos aqueles que servem, organizam o Lupin proletariado, são meramente oportunistas. São servidores do Estado, que também tem oportunismo nisso tudo, concorda? Então, o oportunismo seria, né, uma característica central dessa categoria de desclassificados que eles chamam de, lupin proletariado. Vamos pegar hoje a palavra em alemão, não é para fazer graça de alemão, não, né? Que você fala nem direito português ainda, mas observa bem. Lupin proletariado é uma junção de duas palavras germânicas, que significa povo e farrapos.
A gente pode falar assim, esfarrapados, né? Povos em farrapos, povos e pessoas em farrapos, esfarrapadas, maltrapilhas. Talvez a palavra em português mais show de bola para a tradução de proletariate é farrapos, maltrapilhos, perdão, maltrapilhos, né? Então, mas só que essa questão, Marx ele não faz uma definição fixa e fica lá para sempre. Então, ele se refere na ideologia alemã ao lupen proletariado, ele aumenta o conceito de lupen proletariado quando ele vai falar do manifesto do Partido Comunista, ele dá outras contribuições, e aqui ele vai falar realmente no capítulo 6, capítulo 6 não, capítulo 4, ele vai falar dessa ascensão do Luiz Napoleão, ele vai explicar quem foi o grande apoio do Luiz Napoleão, ele vai falar dessa sociedade 10 de dezembro, que era uma forma de organizar o lupen proletariado, né? E entre eles todos, são oportunistas. Entendi. Obrigada. A aula foi muito boa. Alguém gostaria de fazer mais uma pergunta? Alguma coisa assim? Comentário? Eu tenho um comentário. Pode falar. Quem alguém abriu o áudio, pode ficar à vontade. Bom, vou fazer um comentário aqui. Quando a gente fala de estudar, por exemplo, a proposta é falar palestra, fazer uma palestra, sobre uma obra do Marx, né? E, sobretudo, em relação ao método, ou seja, em que o 18 Brumário nos ajuda a pensar o método. Então, eu queria sintetizar isso. Se alguém tiver alguma pergunta, pode fazer depois, não tem problema. Mas eu estou fazendo isso a título de conclusão mesmo. Né? Então, quando a gente coloca uma perspectiva de debater o método em Marx, sempre essa preocupação, entender que para Marx, o método não é uma receita. O método do Marx é um caminho que se faz. Né? Então, observa, para explicar o que estava acontecendo em 1852, ele estudou, a partir de 52, ele estuda a história da França para poder entender como foi possível chegar naquele ponto. Tudo bem? Então, isso é um método para Marx. Claro que eu estou sendo extremamente sintético, né? Mas o método para Marx não é tipo assim, número um, faça isso, número dois, faça aquilo, número três, faça aquilo lá. Eu sei que eu estou simplificando muito, por favor, os empiristas não fazem bem desse jeito, mas um conjunto de normas que alguém que já manja fala para você, segue por aqui. Por que para o Marx isso não é possível? Porque significa entender a história. O caminho para fazer, para se falar o que está acontecendo, por exemplo, em 1852, é um caminho que eu preciso trilhar anterior a 52, porque o presente é a síntese de múltiplas determinações. O presente é a mistura, é a síntese de uma série de processos históricos e da vida aquele presente. Então, quando eu tenho o presente diante de mim, eu posso entender? Claro que podemos. Podemos, sim. Podemos entender o presente pelo presente? Não. Para Marx, não. Não é possível isso. Para Marx. Para outros autores, é possível, né? Agora, se eu quero falar, veja só o que eu fiz hoje, se eu quero falar sobre uma obra, pelo menos, mesmo que fosse aqui como foi, algumas palavras sobre esta obra, eu poderia fazer a opção de começar. Então, gente, vamos lá, boa tarde, tudo bem com vocês? Capítulo 1, ele fala da revolta de 1840. Eu não fiz isso, vocês concordam? Eu fiz todo um trajeto anterior para chegar na obra e aí tentar falar da obra. Esse é o caminho, esse é principalmente, em linhas gerais, muito em linhas gerais, é o método do Marx, né? Ou seja, e aí, pessoal, ele é muito importante no que diz respeito a uma categoria que é a particularidade. Não é que tem várias verdades, simples assim, mas se eu tenho, dentro da minha particularidade, o conhecimento do que está, tenho acesso a esse conhecimento historicamente acumulado, eu tenho melhores condições de falar o que está acontecendo. Então, observe que esse método do Marx é um método de gente que é militante. Não é só um acadêmico ilustrado da universidade ou da grande... sei lá, Monte Olimpo dos intelectuais. É o método de um militante. Porque quando ele postula isso, ele está dizendo o seguinte, se a pessoa não tem o que comer, ela não tem como ficar estudando história. Se a pessoa não tem o que vestir, onde morar, garantir as necessidades humanas básicas, ela não vai conseguir entender o que está acontecendo. Por que que o Bolsonaro chegou ao poder? Olha, se eu não tenho comida em casa, eu não quero ser moralista, camaradas, né? Desculpa falar camarada, mas é carinho. Sem ser moralista, mas é factual isso, né? Todo mundo aqui que é estudante consegue ficar assistindo videoconferência durante 8 horas, mesmo que a palestra seja maravilhosa, etc. e tal, sem comer uma bolacha? Agora imagina, você não tem nem internet.
não tem nem bolacha, nem internet, nem casa, nem nada. Né? Como é que eu vou trabalhar numa perspectiva? Não é só a perspectiva do Marx, não, qualquer perspectiva. Mas o método que considera essa realidade material é o método marxiano. E por isso ele é extremamente, extremamente assim, no que diz respeito a uma perspectiva evolutiva dos métodos de investigação, esse é o mais completo na minha perspectiva, pessoal. Por quê? Porque ele considera a realidade material. Não é simplesmente, analisa o 18 Brumado. Isso aqui custa uns 40 conto. Qual que é o valor da bolsa? Está dando para sacar? Claro que o objeto da nossa fala aqui hoje, agora, nesse momento, não é esse. Mas é importante apontar isso. O método do Marx, ele não exige só um conhecimento do material da história de forma abstrata, mas de forma concreta. Né? Então, é um método que considera a necessidade material daquele que pesquisa, daquele que investiga, daquele que quer entender a realidade. Sem considerar isso, fica muito difícil eu entender de fato o que é a realidade. Eu posso comprar, abraçar narrativas aqui e de lá que explicam o que é o real, né? Mas se eu não considero a realidade um aspecto classista e entender que muitos não vão ter condições de trabalhar nessa perspectiva, né, eu acabo ignorando Marx. E aí eu acho importante até entender por que que o método epistemológico é o mais corriqueiro, é o hegemônico, é o mais poderoso, que mais nós conhecemos. Por quê? Porque ele não está preocupado se você tem comida em casa ou não tem para poder estudar. Você tem que aplicar aquele método para analisar aquele negócio e entregar um TCC. O negócio que eu digo é para o objeto, que é nada. Se você está com depressão, se você está passando por uma crise, se está com Covid, ou se você está com câncer, ou se você está mal, se você está, a saúde mental não está boa, aplica o método aí e entrega a dissertação. Né? Então, é claro, né? Então, nesse sentido, é de uma violência tremenda. Quando a gente fala de método epistemológico, a gente está falando de muitas contribuições que essa perspectiva nos levou até os dias de hoje, gente, mas também de limites gigantescos. Né? Tem um artigo que eu publiquei por conta dessa pesquisa de pós-doutorado, posso até socializar para vocês, ele já está público, né? E se chama Matrix Epistemológica. Nossa pesquisa sobre a supervisão da Lucélia não é só sobre isso, né? É sobre o método e Marx, mas é um texto inicial de socialização muito importante para fazer uma crítica, mesmo que introdutória, a essa perspectiva metodológica, epistemológica, que é extremamente violenta, que nos oprime gigantescamente em vários aspectos dentro do ambiente acadêmico, e dizer, olha, Marx tem uma outra perspectiva de método, né? Diferente da Matrix epistemológica que a gente é enfiado. Né? Bom, é isso. Né? E por isso eu agradeço de novo a Lucélia em aceitar supervisionar uma pesquisa desse tipo, uma pesquisa abusada, né? Que é para criticar os métodos que existem, ao passo que demonstra e tenta sistematizar o que é esse método de Marx. Né? É isso. Alguém gostaria de fazer mais alguma colocação? Você pode enviar por e-mail para a gente? Envio sim, pode deixar. Envio sim, pessoal. Mas é isso, né? Eu sei que está todo mundo brigando aí para fazer inscrições, eu sei, não dá para responder todo mundo, gente. Não dá para responder todo mundo. Eu assisti uma palestra ontem e no início da palestra o professor comentou várias críticas que a obra sofreu após a sua publicação, inclusive que ela era caracterizada como textos jornalísticos e que não se deveria dar importância devida, né? E até pelas características de cartas que o Marx escreveu ao amigo que estava em Nova York, né? Isso é uma coisa que me chamou a atenção. E outra coisa são aqueles dois posicionamentos que ele faz, né? A forma como o Vitor Hugo analisou os problemas que estavam acontecendo na França, o Proudhon, e acho que o Engels, no prólogo, fala, né, disse assim, como é que vai se diferenciar o posicionamento do Marx em relação a esses dois autores, né, e o papel, e como que o Marx vai colocar como central uma discussão também em relação à luta de classes, né, a forma como isso se processou e o olhar dele para esse evento, né, para esse golpe do Estado, como Engels fala a todo momento, né, que se diferencia desses dois autores referenciados anteriormente. Isso me chamou um pouco de atenção na leitura do material.
você puder comentar alguma coisa. Claro. É muito interessante você lembrar isso, né? Porque essa comparação com o Vitor Hugo e com o Proudhon é muito importante, porque mostra em que se diferencia a análise do Marx, né? Quando o Vitor Hugo escreve Napoleão, o Pequeno, né? Napoleão Petit, né? Coisa assim. O Marx, é uma crítica do Marx, né? Eu não li essa obra do Vitor Hugo, é claro, né? Estou pegando. Como é que Marx lê e faz essa análise, né? O Engels, depois faz essa comparação. O Vitor Hugo, a crítica do Marx e do Engels é que Vitor Hugo, ao criticar e chamar o Napoleão Bonaparte como pequeno, o grande seria o tio, o grande imperador, e agora, né? O pequeno. Ele acaba enaltecendo a figura do Napoleão Bonaparte. Por quê? Porque para o Vitor Hugo, e assim como para o Proudhon, eles colocam um peso muito grande no indivíduo Luiz Napoleão, como se ele fosse capaz de convencer toda a burguesia, todo o proletariado, todo mundo, para votar nele para presidente, ou depois aceitar ele dar o golpe, né? E concordar com o golpe dele, não ver como golpe e tal, necessidade da manutenção. Então, a diferença, qual é a diferença que se estabelece? Primeiro, Vitor Hugo bota foco no indivíduo. Ao fazer a crítica, na realidade, acaba enaltecendo ele, porque, por mais que ele possa ser um Napoleão pequeno, mas deve ser um pequeno muito poderoso, porque ele conseguiu convencer todas as classes sociais. E Marx vai discordar, falar, não é isso que aconteceu. Na realidade, o Napoleão Bonaparte só foi possível porque a própria burguesia tinha um medo gigantesco da ascensão da classe trabalhadora, né? Um medo gigantesco da revolução proletária. E nesse aspecto, não é porque o Napoleão Bonaparte, nesse aspecto marxiano, Napoleão não tinha capacidade, ele insiste em chamar ele de déclassé, né, em todos os capítulos. Não é por mérito, capacidade do indivíduo genial, né, mas pelo desespero da burguesia, pelo caráter de classe, da luta de classes, que estava super acirrada em 48, que faz com que tirem um rei, Luiz Felipe I, e coloquem, por exemplo, Luiz Napoleão. Por quê? Porque mais do que um desclassificado, tem um grupo, uma classe social que amedronta a burguesia desesperadamente, que é aqueles que defendem e que gritam fim da propriedade privada, dos burgueses, é claro. Então, o Marx vai dizer, foi muito mais por uma necessidade e uma tática da burguesia permitir a ascensão do Napoleão III, do Luiz Bonaparte, do que, de fato, uma capacidade dele convencer todo mundo, etc. E tal. E a mesma coisa em relação ao Proudhon, né? E o Proudhon, nesse governo provisório, ele vai ser até eleito deputado, né? Mas vai acreditar que através da tribuna, através do parlamento, vai conseguir representar a classe trabalhadora. Proudhon foi engolido, né? Foi engolido, né? Porque acreditou naquele jogo todo como se fosse, de fato, uma democracia em que todos estivessem participando. Para o Marx, é uma articulação gigantesca da burguesia, né? Que vai colocar em jogo as estruturas da democracia burguesa, do Estado burguês, mas vai garantir o Estado burguês. Né? Por exemplo, me ajuda, vou fugir um pouquinho só, mas é que ajuda a refletir sobre 52, hoje. As burguesias permitiram, e até hoje, depois que o Bolsonaro se elegeu, a manutenção do governo Bolsonaro. Né? Até intelectuais do Partido dos Trabalhadores, né? Sobretudo Lula, né? Olha, tem que respeitar a ordem democrática. É um jogo da burguesia muito bom, ou seja, por mais que seja um membro que é capto, por mais que seja um cara que está atacando a classe trabalhadora a todo custo, evita a classe trabalhadora de virar um Chile, por exemplo. Vocês viram aí os parlamentares desesperados que o Brasil virasse um Chile, né? Para que não vire um Chile, ou seja, antes, né, esse governo fascínora, me permita falar essa palavra, do que um Brasil virar um Chile. Voltando na história, em 51, 52, antes governar um Luiz Bonaparte, pensamento dos donos de propriedade, do que governar a classe trabalhadora, que quer o fim desse Estado. Os socialistas estão propondo a construção do socialismo, né? Então, antes, mal o Estado em frangalhos, as instituições, etc. e tal, mesmo o Luiz Bonaparte não querendo depois respeitar os seus parceiros burgueses, antes isso do que o fim do Estado e a ascensão de um Estado revolucionário. Isso a gente faz em 52, né? A situação e o medo da burguesia em relação aos proletários vai se intensificando em 53, 54, 60, principalmente até 1870, quando vai ter a Comuna de Paris. Ali é o medo derradeiro do socialismo e a chacina brutal.
né, da burguesia por conta disso. Então, para o Marx, diferente do Vitor Hugo e do Proudhon, foi muito mais uma concessão da burguesia ao déclassé para manter e garantir o Estado burguês por conta do medo da classe. Então, isso mostra a perspectiva de classe do Marx, que difere de outros pensadores. E esses pensadores citados, que a Lucélia colocou, são dois pensadores de peso, né, que é um socialista, que é o Proudhon, que vai buscar uma via parlamentar, considerado por Marx como reformista, e um mega intelectual literário, né, que é o Vitor Hugo, né, que vai escrever críticas sociais fenomenais, importantíssimas, e nesse caso, o Marx critica o Vitor Hugo, falando, olha, a crítica do Vitor Hugo mais fortalece a figura do Bonaparte do que fala de verdade o que ele é, um déclassé. Bom, não sei se eu dei conta, mas, enfim, alguns comentários assim, né? E que mostra, né? A análise do Marx busca analisar quais são as classes sociais, né? Independente da nossa vontade. Identificando a existência delas, a questão é, o que elas defendem? Porque muitas vezes nós ficamos só no fenômeno. O que significa dizer isso? Nós pegamos as propostas. Vou dar um exemplo. Me corrijam aí, que eu sempre erro esse lemazinho do Bolsonaro. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Por exemplo, isso é um discurso, né? Isso é uma propaganda. Muitos trabalhadores, a gente não pode ser sectário, a gente tem que entender que tem muitos trabalhadores que acreditou nisso e outros ainda que acreditam até hoje. Vem diminuindo bastante. Né? Mas tem gente que não é fascista e que acredita num trem desse. Né? Ou seja, se a gente analisar só os discursos, e eu vou ser um pouco mais cruel, tá? Mas para ser honesto intelectualmente e manter o título de Cavaleiro do Apocalipse, quando a gente fala PT, Partido dos Trabalhadores, se a gente analisar só as propagandas, a gente não consegue entender o que é o Brasil acima de tudo, acima de todos, lá Deus acima de todos, o que é de fato um Partido dos Trabalhadores, perto do que tem hoje, né? E muitos socialistas também, por exemplo, tem o PCdoB, né? Depois defende o socialismo, defende o comunismo. Então, o discurso, e seja qualquer partido, viu? Qualquer organização, a gente precisa analisar quais são as classes sociais para entender os discursos que essas classes sociais carregam. Se a gente analisa só os discursos e ignora as classes sociais, é como se a história fosse feita por um conjunto de narrativas livres, leves e soltas. E não é bem assim que funciona. Dependendo da narrativa, ela está lá num grupo social. E muitas vezes não é só uma classe, né? O discurso A é da classe X. O discurso B, não, é mais complexa a realidade. Um discurso pode estar envolvendo várias classes sociais. O objetivo de transitar em uma outra classe diferente da dela. Então, uma lição importante que o Marx deixa aqui da sua análise é entender quais são as classes sociais no palco da política, no palco dos acontecimentos da história, do presente, quais são as classes sociais que existem. E aí a gente vai começar a ver que os discursos se adequam aos interesses dessas classes, né? E nem sempre esses discursos são verdadeiros. Eu sei que nós aqui, a maioria, sobretudo, já é estudante, pesquisador, não sabemos disso, né? Essas são lições que a gente precisa sempre relembrar, vale a pena, ou seja, nem sempre aquilo que se diz socialista é socialista. Nem sempre aquilo que diz que é a pátria acima de tudo é, de fato, um patriotista. Né? Veja o governo Bolsonaro, né? Brasil acima de tudo. É um lambibotas do governo norte-americano do Donald Trump. Né? Então, assim, e é mentiroso. Então, se a gente compra só o discurso, a gente não consegue entender quais são as classes sociais envolvidas. É o que o Marx está propondo aqui, né? Fazer. Entender as classes sociais envolvidas. E isso não é uma tarefa fácil, né? Se a gente apresentar receitinha classe A, classe B, classe C e as ideias correspondentes, a história não cabe assim em gráfico tão simples assim, né? É mais complexo. Por isso, né, muitas pessoas têm dificuldade de entender o pensamento do Marx, porque muitas vezes, eu insisto para finalizar essa parte agora, pelo menos, a gente é educado com uma matriz de pensamento, uma matriz mesmo, uma forma, né? E a forma é mais fácil, gente, o esquema é mais fácil, né? A gente gosta mais de meme, muitas vezes, né? Embora possa significar bastante coisa em relação à arte, né? E à sátira, que é muito rica, mas às vezes a gente quer receita, né? E Marx não dá nenhuma receita, né? Marx é um autor, como vários outros, difícil nesse aspecto. E quando a gente é educado, aí vem o princípio da educação, né? Educação enquanto o tipo de formação humana que nós recebemos. A gente tem um princípio educativo que nos leva a entender que para tudo tem uma bula, uma receita aplicável em todas as situações, a gente fica querendo buscar isso, muito bem intencionado, às vezes, no Marx. E vai ser frustrado, porque não vai encontrar isso no Marx. Beleza, pessoal?
Alguém gostaria de fazer mais alguma pergunta? Então, bem. Sim, Felipe, à vontade. Opa, boa tarde a todos. Meu nome é Felipe. Queria tirar uma dúvida, professor. Com base nessa análise de conjuntura que você fez aí agora, a respeito até mesmo do Partido dos Trabalhadores e da nomenclatura na qual cada partido carrega sobre si, isso, de uma certa forma, traz sobre as pessoas que vão atrás desses partidos uma certa identidade, né? O Partido dos Trabalhadores pressupõe um partido que representa a classe trabalhadora. Quando eu olho o partido do Bolsonaro e ele vem com chavão que inclusive se sobrepõe ao nome do partido, né, que muita gente nem sabe que era PSL, hoje Aliança pelo Brasil, mas o Deus acima de tudo ele permanece, a gente se identifica com a religião cristã ou judaico-cristã, que é basicamente o princípio da colonização aqui no Brasil e é muito forte, né? A gente percebe que falar mal de Jesus é algo que incomoda muita gente e é algo que a população não aceita. E Bolsonaro usou desse artifício para manter, de uma certa forma, o eleitorado que talvez tinha um pouco de respeito pela esquerda, que se colocasse do lado, disponibilizasse do lado dele, porque ele elegeu a esquerda como subversiva e contra os princípios bíblicos e etc. E ele utilizou, se apropriou desse artefato, né, da Bíblia e de Jesus e de Deus, seja lá como for, e isso aqui no Brasil é muito forte, né? E a esquerda basicamente ficou demonizada, né, como se fosse o partido de demônios. Esses dias até vi um pedaço de uma pregação de um pastor falando que Jesus vai colocar as pessoas, quando chegar no juízo final, vai colocar as pessoas à direita e à esquerda vão ser os que vão para o inferno, um pastor muito famoso e etc. E eu estou falando disso como experiência própria, porque eu fui evangélico por 16 anos e no ano de 2018 eu fui me posto para fora da igreja praticamente por não me permitir votar no Bolsonaro por acreditar exatamente que ele é um governo bonapartista. Enfim, fiz esse comentário todo exatamente para chegar no, na conclusão da minha pergunta, que é o seguinte: como que nós, que somos de esquerda ou temos um pensamento mais planificado em relação a essa questão política, como que a gente vai nos comunicarmos, né? Como que a esquerda vai se comunicar com essa parcela da sociedade, com esse segmento que é basicamente homogêneo na sociedade brasileira, que é o cristianismo. Obrigado, Felipe. Bacana. Quase fechei aqui, Felipe. Quase não falou, hein? Pois é. Obrigado. É que, assim, essas plataformas, esse negócio é tudo novo pra gente, né, pessoal? Enfim, vai se ambientalizando aí. Espero que logo a gente possa fazer esses encontros presenciais e manter na medida da... não por uma imposição da realidade histórica, mas que a realidade histórica possibilite isso como alternativa, né? Então, assim, muito importante essa sua intervenção em relação à tua pergunta, né? As palavras não são inocentes, né? Isso é um jargão, mas é preciso explicar isso, né? Não é só afirmar. As palavras não são inocentes. Ou seja, todo um conjunto de, vou chamar aqui de propostas, de narrativas. Eu não gosto de vulgarizar o conceito de narrativa. Eu sou da história, eu me entendo como historiador. Muitas vezes a gente banaliza o conceito de narrativa. Porque fulano criou uma narrativa. Não, fulano fez um discurso, né? Que vem pela narrativa, é claro, né? Mas quando tem então um conjunto de ideias que são divulgadas e promovidas, até de forma publicitária, no campo do mundo que nós vivemos, na política, na economia, sociedade, religião, uma delas. Então, esses discursos, eles precisam ter uma conexão com o mundo real. Eu estou falando, falei narrativas, discursos, palavras. Há uma categoria do Marx, do Engels, para isso, né? Que é ideologia, né? As ideologias, elas precisam ter laço no mundo real, no mundo da realidade. Por mais que, em parte, elas sejam um desdobramento distorcido da realidade, elas precisam de ter um laço com a realidade, né? A ideologia não pode ser entendida só como mentiras, né? Tá errado. Deixa uma só mentira, né? Ideologia é um conjunto gigantesco de articulações, de ideias que querem ser colocadas como para serem hegemônicas ou manter-se na hegemonia, mas para isso tem que ter laço com o mundo real, senão não fica de pé, né? Então, esses discursos patriotistas, nacionalistas, né? Os discursos religiosos, eles têm um laço gigantesco.
quando o Marx vai adjetivar o Luiz Bonaparte, ele adjetiva de uma série, um conjunto gigante de adjetivações. Nenhuma delas ele chama ele de burro. Né? E a mesma coisa eu diria, camaradas, é que aqui, no mundo que nós vivemos, chamar o Bolsonaro, não que foi dito isso, mas subestimar a inteligência, um declassé pode ser inteligente, né? Em algum aspecto. Porque existe todo um movimento de demonização, estou falando de outro tipo de demonização que o Felipe colocou, do próprio bolsonarista, do próprio, vou chamar assim, neobonapartista, né? Em Bolsonaro. Ele não é doente mental, né? Ele está muito bem articulado. Um bonapartista, um declassé, ele precisa de alguém com classe para se manter no poder. Né? E ele tem isso, ele tem isso. Só para citar o nome, não é um só, mas são muitos. Paulo Guedes está longe de ser um declassé. Né? Então, assim, ele tem eficiências aí, isso está se mantendo no poder. E agora, para se manter no poder, tem que ter esse laço, mesmo que seja uma ideologia, mesmo que seja parte realidade, parte falácia, parte mentira. Né? Então, acho que esses discursos não inocentes devem ser entendidos a partir do contexto histórico. E aí, mais uma vez, né, a importância de entender a história. Se a gente não entender, por exemplo, que no Brasil nós temos uma sociedade que até hoje, de acordo com o Clóvis Moura, até hoje é uma sociedade escravista, uma sociedade colonial escravista durante mais de 350 anos, formalmente escravista. Né? E uma religião oficial, durante mais de 300 anos aqui, uma religião oficial, né? Uma sociedade conservadora. O discurso está em cima do pedido. Né? Está em cima do pedido, ou seja, esse discurso de Deus acima de tudo, né? O patriotismo, que é tudo uma remesa, são falácias, né? Mas tem lastro na sociedade. Né? Muitos acreditam nisso. Você falou agora há pouco, Felipe, depois para nós, no sentido de que teve que sair da religião que ele estava, da congregação, seja lá qual for o nome da religião, mas uma religião que ele frequentava, né? Por não aceitar. Então, e esse é o destino, muitas vezes, de muitos. Né? Se você não aceita a ideologia, você é totalmente marginalizado, né? Excluído mesmo, é uma opressão absoluta isso. Então, acho que a gente precisa entender esses discursos. E aí, para entender esse discurso que faz um apelo religioso, messiânico, né? Ironicamente, o cara tem até Messias o nome, mas discurso sebastianista, que vai ter um líder que vai trazer a paz e a ordem. Gente, esse é um discurso típico do Luiz Bonaparte, do século, se a gente pensar, 1800, século XIX, 1852, 51, 52. Né? É um discurso de que eu sou o salvador, etc. Tal, né? E que não salva nada, na realidade. Né? No caso dele, vai decretar até um segundo império. O caso aqui, como você puxou a atenção para o governo Bolsonaro, que eu também estou jogando assim, para pensar o nosso tempo presente, não é muito diferente. Está numa crise gigantesca. Está numa crise do capitalismo. Né? E, de repente, aparecem os candidatos, não só o Bolsonaro, vários candidatos, e colocam o seu o quê? O salvador, da, literalmente, da pátria. Né? E muitos caíram desse discurso. Por quê? Não é um discurso doente. Gente, a gente não pode... É um erro, um equívoco achar que Bolsonaro é um mero doente. Se pegar a individualidade dele, eu acho que vai ter muitas patologias ali. A questão é que, taticamente, estrategicamente, é o grupo que conseguiu dialogar mais, né, com uma classe de eleitores. Agora, outra questão que ele coloca, que é bastante espinhosa e necessária, é o aspecto da esquerda. Né? O que é essa esquerda? A gente tem que discutir bem isso. Né? A esquerda é uma coisa muito pluralista. E dentro, considerando, então, sem entrar no mérito, mas considerando essa pluralidade de pensamentos, o que vai fazer a esquerda se unir? Se a gente pensar em 1852, passamos anos 60, o que fez a esquerda lá em 1871, na Comuna de Paris, se unir de uma forma muito plural, esquerdona mesmo, junto com socialistas, liberais, republicanos progressistas, donos de loja, pequenos proprietários, camponeses, soldados da Guarda Nacional, pô, era uma esquerdona. Se uniu, qual foi a pauta que uniu? E aí, respondendo, Felipe, desculpa, gente, eu demorar assim, mas agora eu posso ser mais objetivo na tua resposta. Qual é a pauta que nos uniria? A gente tem que pensar isso. Melhores condições de vida, né, de moradia, de alimentação, são as pautas que uniram, por exemplo, essa esquerda muito amplamente pensada na França, mesmo local, e que derrubou Luiz Bonaparte do poder, literalmente. Agora, a gente tem que pensar que na nossa época, a título de esquerda, sempre dizendo, considerando muito generalizada a esquerda, porque ela é assim mesmo, generalizada, tem de trotskistas, stalinistas, maoístas, liberais,
pequenos burgueses que acham humanistas, ele tem de tudo a esquerda. A gente tem que ver qual é a pauta que nos une hoje. Né? O que uniu parte da população parisiense contra o próprio governo nacional do Luiz Bonaparte na Comuna de Paris foram pautas em comum. Quais são as nossas pautas em comum? Eu não tenho a pretensão aqui simplesmente falar quais são elas, né? Mas eu diria que algumas delas já são possíveis de serem pronunciadas com segurança. Né? E eu vou dizer uma que é um pouco abstrata no primeiro momento. É o fora Bolsonaro e Mourão. Eu não tenho nenhuma dúvida disso. Nós já tivemos, mês passado, uma série de atos no Brasil com essa pauta que unificou de forma extremamente significativa a esquerda. Eu falo a partir de Maringá, por exemplo. Né? Estou fazendo uma pesquisa, lembrando, isso é uma palestra sobre uma pesquisa, mas está ligada ao mundo real que nós vivemos. Aqui, Maringá se uniu com a pauta fora Bolsonaro e Mourão, uniu desde PSTU, PCD, PCdoB, PT, liberais da igreja, uniu um monte, gente. Agora, a gente tem que sempre estar analisando, né? Quais são as pautas que, de fato, naquele dado momento, vai dar uma unidade para a gente. Uma unidade naquele momento de lutar por essas pautas que nos unem. Esse é um desafio que está lançado aí. E se a gente não conseguir, talvez eu diria, a título de conclusão, gente, a nossa esfinge, vocês estão ligados à história da esfinge? Sófocles, Tebas, Grécia Antiga. Na entrada da cidade de Tebas tinha uma esfinge. Esfinge é uma mistura de monstros lá, tigre com onça, o diabo quatro imaginário, né? Alada com asa. Para entrar na cidade, você tinha que responder a pergunta. Se não soubesse responder a pergunta, você era devorado pela esfinge. Aí tinha pergunta lá, como eu repeti aqui. A questão é essa. Ou ela diz, dê a resposta para essa pergunta, ou vou te devorar. Nós temos a nossa esfinge também. Cada momento da história, a gente tem nossas esfinges. Eu acho que a nossa esfinge hoje é quais são as pautas que nos unem. Né? Diante da opressão e da exploração do que está dado aí, a gente precisa responder essa pergunta para a esfinge. Né? Ou seja, quais são as pautas que nos unem? Né? Eu acho que aí fica o desafio, né, aberto aí. Eu não tenho a palavra final, claro. Eu acho que fora Bolsonaro e Mourão é uma delas, mas não é a única. Né? Mas é uma delas e eu acho que é muito importante. Beleza, pessoal? Perfeito, professor. Obrigado. Beleza, Felipe. Não queria defraudá-lo, né? E nem demorar tanto, mas a tua pergunta exige outras conexões, né? Enfim, espero não ter... É a famosa dialética, né? Não tem jeito. Exatamente. Bom, então é isso, pessoal. Chegamos a um ponto de 1 hora e 56, até passamos, né? Isso é bom. O pessoal está aí participando de alguma forma. É muito importante, né? Finalizar agradecendo vocês, né? Espero que a gente tenha outros momentos como esse, né, Lucélia? Que a gente possa falar, ampliar outros temas e trazer esse debate todo do tempo presente para a realidade que a gente vive, né? Porque a gente não está falando só, é uma pesquisa aqui, uma pesquisa de pós-doutorado, junto, como parte de um plano de trabalho, né? Que já está em andamento desde 2019, desde o ano passado, e que não ignora a realidade. A gente trabalha a partir da perspectiva materialista da história. E a gente não pode ignorar a realidade que a gente vive simplesmente pela pesquisa isolada, pesquisa pela pesquisa, livro pelo livro, objeto pelo objeto. Tudo isso está dentro de um contexto histórico. E nesse contexto histórico existem pessoas morrendo, né? Milhares, milhões de pessoas contaminadas pelo mundo afora e mortas. Então, acho que é uma pesquisa, todos aqueles que se propõem trabalhar com uma inspiração marxiana, precisa considerar isso. Né? É uma pesquisa viva, de carne e osso, de pessoas que às vezes não aparecem no nosso cotidiano, mas que são fundamentais e que muitas delas estão desempregadas, estão padecendo aí com essas políticas públicas do capitalismo, que na realidade são políticas de genocídio, literalmente de genocídio, por parte do governo atual. E eu fico por aqui então, pessoal. Tchau. Acho que também quero agradecer, né, porque a gente está iniciando esse trabalho vinculado ao programa, e acho que desde o outro curso, dos outros 4 encontros, a gente já vinha clamando para que você desse continuidade a essas atividades, e acho que as nossas conversas têm encaminhado para isso, no sentido de que a gente precisa sistematizar os estudos, né? E nas nossas trocas, a gente falava assim, olha, tanto nas disciplinas da graduação quanto do mestrado, há uma necessidade de se discutir os fundamentos, há uma necessidade de se entender o método, mas também os conceitos, né?
E à medida que a gente vai lendo o material que você disponibiliza, a gente tem uma compreensão muito mais clara e aprofundada da categoria central que rege o teu trabalho, que é o tempo presente, né? Então, acho que desde o prólogo desse livro, a gente já vai ficando envolvido quando conhece a tua pesquisa e diz assim, nossa, isso aqui faz sentido, nossa, isso aqui dá para a gente fazer um desdobramento para as pesquisas no campo da educação e nos TCCs, nas orientações das dissertações. E daí nós conversamos essa semana, eu acho que para quem tem interesse, né, nós pensamos no mini curso ou em alguns encontros para atender às necessidades dos alunos da graduação que aceitaram o desafio em assumir o materialismo histórico-dialético como método do TCC, né? Alunos e alunas muito jovens e que aceitaram esse desafio. E acho que também para deixar, né, tornar público para os participantes que a gente tem essa intencionalidade, que enquanto você permanecer no programa, que várias atividades vão ser desenvolvidas. Também acho importante deixar registrado que você terminou uma primeira fase, né, da tua pesquisa, já tem um relatório a ser encaminhado para a coordenação de curso, e que nós temos até maio do ano que vem, né, você trabalhando conosco, tanto no grupo de pesquisa quanto no programa, nessas atividades e outras. Acho que é isso, e te agradecer também por esse momento, né, e a todo mundo que se fez presente aqui. É isso. Eu que agradeço, Conselho. Estamos juntos trabalhando aí, né, isso é bacana, isso é legal. Nós crescemos, ajudamos a crescer, e aí vamos todos juntos. Se não dizer juntos, nós somos mais fortes, né? É isso. Então é isso, pessoal. Ficamos por aqui, então. Fechamos, Lucélia? Então, um beijo, um queijo para vocês, um abraço, né? Se liguem nas próximas atividades aí, a gente vai estar sempre divulgando, né? E vai ter mais atividades aí. Opa, beleza. Professor? Sim? Como que você vai disponibilizar esse material? Porque eu, pelo grupo, pela internet, porque eu não faço parte da universidade, eu sou de Minas, Uberaba. E eu, pelo Facebook, eu fiquei sabendo desse encontro. Então, eu queria saber como, porque me interessa. Sim, Cláudia. Você recebeu o convite para participar dessa reunião pelo e-mail, correto? Sim. A gente manda pelo e-mail. Ah, então tá. Correto, né, Luciana? Então, muito obrigado pela contribuição. Gostei muito. Obrigado. Muito agradeço a presença e a participação de vocês todos. Gratidão, Jean. Então, podemos encerrar, Jean, só para dizer que nós gravamos e depois você vai dar todo o tratamento para tornar público também, né? Não sei se você vai baixar no seu canal no YouTube essa gravação, para que porque eu recebi e-mail de pessoas que tiveram dificuldade no acesso e querem assistir depois. Beleza. Okay? Então, eu vou encerrar aqui. Uhum. Boa tarde a todo mundo. Jean, não sei se você quer conversar depois, a gente tem uma agenda, né? Uhum. Qualquer coisa, eu estou no WhatsApp, tá bom? Beleza, então. Vou encerrar, então. Tchau. Obrigado. Muito obrigado, Luciano.